Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo de Jurassic World The Game. Pessoal, olha só, o jogo teve uma atualização. Essa atualização foi bem sutil, na verdade, só mudou um pouquinho a interface, alguns atalhos aqui na tela. Nada que justifique a gente querer mostrar alguma coisa, a não ser que eu não tenha percebido ainda. Mas eu acho que foi só isso, tá? Por exemplo, ofertas de pacotes, mudou um menuzinho aqui em cima, mas na verdade, são coisas que nem interessam, né? Porque eu, pelo menos, não compro pacote nenhum. Bom, gente, vamos lá. Eu tava jogando aqui agora há pouco e tava gastando muito Money Grand. Tanto é que eu estou zerado, velho. Eu não entendi por que que eu tô zerado, porque eu nem percebi que eu gastei. Money Grand é uma tentação, né, gente? Mas, enfim, olha a sorte que a gente deu, galera. Apareceu um evento aqui que se chama Luta por Fundos. E é isso que eu preciso, velho. Ela vai nos conceder Money Grands. E, se bem que eu não posso gastar aqui os mais fortes que eu tenho, senão vai dar ruim, né? Mas vamos lá. E pior que eu tava usando os mais fortes. É a vida, né, gente? Fazer o quê? Eu vou usar esse parceiro aqui que ele é fortão. Quem mais que eu vou usar? Quem mais que eu vou usar? Dimetrodon nível 30. Vai ser você mesmo. Poderia ser o mais forte. Nossa, velho. Eu acho que eu vou levar uma surra, porque esses herbívoros aí são. Olha. Cresceram com uma madeira de picanha, velho. Isso é louco. Ih, rapaz, olha o tamanho. Ih, deu ruim. Olha o dano desse Carnoraptor. Que beleza, hein? Que beleza. Só que agora sua festa acabou, meu parceiro. Adeus. Toma! Vacilão. Se deu mal, hein? Só que agora provavelmente ele já vai conseguir derrubar o nosso Culasauro, mas a gente tá de igual pra igual. E um? Tá bom, né? Vou acumular todos, gente, porque quem tem a vantagem aqui são os carnívoros. Vamos ver o que ele vai fazer. Não fez nada. Vou acumular 4 e vou atacar com 3, porque o dano do Culasauro é até considerável. Vamos, Anquilodoco, mostre o seu poder. Vai coçar o nariz, vai atacar com 6, atacou com tudo que ele tinha. Beleza. Isso abre uma possibilidade muito grande pra gente atacar e ser feliz, hein, galera. Se liga, ó. Ele tá com 1.300 e poucos de vida. Ainda vou bloquear uma, velho. Ihu! Toma! E por fim, mais um Anquilodoco aí, nível 25. Galera, eu acho que vai dar ruim esse negócio. Talvez a gente nem consiga terminar esse evento. E eu vou falar pra vocês por quê. É o seguinte. Eu usei aqui basicamente os dinos mais fortes que eu tenho. Só que o problema é que são três batalhas e talvez eu precise reviver algum pra gente ter alguma chance pra ganhar. Que imagino que seja difícil, certo? Se precisar reviver, eu não tenho Money Grand. E aí? E aí, José? Ferrou, né? Vamos ter que ter muita sorte. Ai, meu Deus do céu, foi. Parece que a sorte virou para o nosso lado. Bom, primeiro vai ser o Dimorphodonte. Depois nós temos um Sucuriptero. Quem vai enfrentar ele tinha que ser um herbívoro. Tem que ser um. Nossa, ele é muito forte, velho. Teresina e Apatossauro. Galera, vamos cruzar os dedos porque eu não quero ter que gastar o meu Pterodáustro se eu perder essa daqui, tá? Ai, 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 ai. Deixa eu ver uma coisinha. Tá. Vou acumular. O Diplotator tá aí, vacilando, né, gente? Ele é fraquinho, então tô de boa. Trocou, vai me dar uma porrada? Deu. Caraca, mano, que bicada forte é essa? É melhor eu trocar pro Teresino. Mesmo que eu tenha um dano menor. Vamos lá, vamos lá. E agora, parceiro, o que você vai fazer? Atacar com 3? Atacou com 1. Beleza. Ele não trocou de dino, gente. Ele pode ter defendido só uma, né? Então tá. Era o cálculo que eu precisava. Eu vou atacar com todos, gente. Foi. Yes! Deu certinho pra matar ele. Beleza. Se esse cara mata o meu Teresino, é bom. Só que ele vai dar três ataques certinho, quer ver? Olha que miserável. É bom porque agora cai o Dimorphodonte contra ele, que é o terror pra vida dele, né? Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou acumular dois e bloquear dois. Vamos ver o que ele faz. Com esse ele não consegue me matar, jamais. Mas o Sucuriptero é muito forte, velho. Tá.
Eu poderia trocar. Poderia não, eu posso trocar. E agora ataco com tudo ou... É isso aí, gente. Bloqueei 3, segurei 2. Vamos ver? Tá com 6, hein? 3 ataques ele não me mata. Trocou? Filha da mãe, velho. Eu também vou trocar. Troquei. Vou atacar ele, velho. Vamos que vamos, hein? Só acertei um. Filha da mãe. Se ele me matar, vai complicar. Se ele trocar, vai complicar. Ele tem 7 de ataque agora. Atacou com 5. Rapaz. Você tá brabo, hein? Bom, se ele atacou com 5, ele vai ter 2 pontos. Tá. Galera, sinceramente... Ih, ele defendeu 2. Beleza. Sinceramente, eu posso... Yes! Bloqueei, beleza. Agora virou pro nosso lado, hein? Vamos lá. Ai, filha da mãe. Não contava com essa que ele fosse bloquear mais um. Tá difícil a batalha. Bloqueei 3 à toa. Ele acumulou tudo, né? Tá. Tive que bloquear 5, gente. Eu acho que ele vai ser insano agora. Quer ver? Ele vai com tudo, quer ver? Falei? Tamo de igual pra igual, parceiro. É isso aí. Você gastou tudo. Que batalha difícil, velho. Tá. 1, 2, 3. 1, 2. Por favor, não me ataque. Essa batalha está insana. Tô com 7 pontos agora. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Vamos ver? Filha da mãe, véi! Tá bloqueando tudo. Com 6 de ataque ele não me mata. Mata sim, né? Oh, boy. Complicou nossa vida, gente. Vou ter que apelar. É a nossa chance, galera. Pterodaustro na área, hein? Vamos lá, Pterodaustro. Ele tem o dano, ele tem a vida baixa, mas o dano dele compensa, gente. Ele é muito top. Já vou acabar com isso aí, ó. Vacilão. Me ataca aí então pra você ver. Toma essa. Trocou, meu amigo. Se lascou. Tomou a primeira já. E agora eu volto o Diplotator e ele vai trocar de novo, velho. Ele não tem nem coragem de atacar com isso aí. Vai se lascar de novo. Se ele não me matar agora, vai morrer também. Meu, Pterodaustro vai levar os 3 nas costas, gente. Que isso, se eu soubesse tinha usado ele antes. Ô, louco, gente. E aí, Diplotator? Mata, pode matar. Tem aqui, ó, Pteranodonte agora pra você. Aliás, gente, deixa eu ver uma coisinha. Tá, eu acho que eu vou atacar ele. Com tudo. Acho que dá pra acabar com a brincadeira agora. Eu ia trocar ele pra acumular pontos, mas nem vale a pena, gente. Já acabou. Bom, galera, agora eu tenho que torcer muito pra que seja herbívoros. Por quê? Porque agora me sobrou só o Indominus Rex de dinossauro forte que eu tenho. É a sorte, né? Vamos lá. Putz, velho. Na verdade, tem um voador que é o Tropeogopterus. E o Rajastega. Tá. Indominus Rex talvez dê conta dos dois, pra falar bem a verdade. De quebra eu jogo o Micropossauro. É, o negócio é cruzar os dedos aqui e só vai, né, gente? Porque eu tô precisando dessa grana muito. E aí? Cara, de primeira você não consegue me matar. Desculpa aí, tá? Me atacou com 1, beleza. Se ele me ataca com 1, galera, ele já abre... As pernas aqui pra eu atacar ele com 3. É, na verdade é só 2, né? Fui burrão. Mas beleza, deu certo. Rajastega talvez até consiga levar o nosso Indominus, que ele tá com 3 agora. Mas se ele fizer isso, automaticamente é suicídio, porque ele gastou todos os seus pontos. Mano, pensa. Que agora eu detono você. E assim a gente leva essa batalha. Yeah! Grande Micropossauro. Velho, quando a gente perdeu a segunda, eu pensei, será que vai dar? E no final das contas, deu tudo certo. Que alegria de ver esse pacotinho, velho. Dinogramas, adoro. 29, 29, 30...
29. É. 117 no total. Tipo assim, eu consigo reviver um dino, né, galera? Que tristeza. Mas é isso, fazer o quê, né, gente? O negócio é agradecer porque apareceu esse pacotinho, senão eu ia estar mais do que lascado, tá? Vamos alimentar esse cara aqui. Ah, galera, nem mostrei, né? Agora eu já evoluí o nosso de Metrodon para o nível 20 e agora ele tá indo pro 30, depois ele vai pro 40 porque eu já tenho um ali quase pronto, beleza? Vamos aproveitar. Deixa eu ver, eu tenho um Sarcosucos para incubar. Aqui eu vou gastar Dinograms para incubar, né? Mas esses super raros eu acho que vale a pena. 10. E tem outro aqui. Cadê, cadê, cadê? Parasaurofolo. Foi. Ou Parasaurófolo, como queiram. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando que o nosso objetivo agora é ter vários lendários, né? Que eu ainda não tenho. Enfim, vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu. Fui.